Sabe o lanche gostoso do Coma Bem? Está em novo endereço, em um ambiente moderno e aconchegante. Venha saborear nosso X, pizza, bauru e muito mais. Então já sabe, bateu aquela fome, ligue para a nossa teleentrega 3672-1978 ou 9672-9886. Começou a valer nesse domingo, 6 de novembro, o nono dígito para ligações a partir de telefones celulares da região sul do país. A partir de hoje, para efetuar uma ligação, o usuário deverá inserir o número 9 antes dos outros 8 dígitos do contato. Até o dia 15 de novembro, as ligações sem o nono dígito serão completadas, mas após, o usuário ouvirá uma mensagem informando a obrigatoriedade da alteração. Para auxiliar os usuários a implementar a alteração na agenda, as operadoras de telefonia oferecem aplicativos que fazem a mudança nos contatos. Os números da telefonia fixa não sofreram alterações com a mudança.